Fala aí, pai, o que aconteceu? Quebrou o cabo de embreagem. Quebrou o cabo da embreagem do Uno. Olha o cabinho aqui, ó. O cabo da embreagem. E eu vou improvisar um aí. Ele vai improvisar um com esse aqui, ó. Com esse cabo de aço que tá aqui. Enquanto isso, eu vou arrumar o sonzeiro aqui do carro. Vamos lá. Então, galera, estamos aqui dentro do Uno. Vou ligar o rádio aqui só pra vocês verem o que aconteceu. Peraí que tá ligando. Ele tava funcionando. Eu acho que o meu tio... Tá vendo essa fiarada aqui? Não sei se dá pra ver. Não vai dar pra ver que tá sem flash. Ele puxou com o pé, estourou tudo aqui. E a gente vai tentar arrumar. Vocês podem ver, ó. Vamos ver se foca. O rádio já tá no 40. Mas que isso não aumenta e nenhuma delas tá funcionando. Ó, começou a dar um rugidinho aqui. Eu acho que é dentro aqui. Eu vou tirar aqui e já volto. Beleza, já tirei aqui. Vamos dar uma olhada, ó. Cara, tem um semendo muito louco. Eu vou deixar essa rádio aqui mesmo. Opa, não tô filmando aqui não. Tô concentrado aqui, eu não tô nem observando. Deve ser esse remédio aqui que tem que fazer. Eu não sou técnico em som, não manjo muito. Esse fio aqui. Tá, esse fio aqui. Tá, tem um fio bem aqui, galera. Mas tô sem iluminação. Vou dar um cortezinho aqui no vídeo de novo. Daí eu volto. Encontrei aqui um farolete. Vou ver se me ajuda aqui. Tá, esse fio aqui. Tá, mas tem o do lado de lá também. Primeiro eu acho bom ver o do lado de lá primeiro. Galera, olha isso aqui. Esse aqui tá bem acabado, velho. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra eu ver a qualidade aqui do negócio. Ó. Tá vendo? Esse aqui talvez seja esse o motivo. Não vou ver aqui. Cara, eu não faço nem ideia. Não faço nem ideia do que tá acontecendo. Tô voltando aqui, galera. Consegui descobrir. Pera aí que é meio difícil gravar com uma mão só. E tá vendo aqui? Esse aqui é onde ele é ligado, ó. Não pega. Aqui embaixo tem um fiozinho. Ó, quando eu conectar. Peraí que eu vou tentar conectar pra vocês verem. Vocês viram? Tá lá, essa aqui tá boa. Só precisa ter um jeito de grudar esse negócio aqui. Esse aqui já tá resolvido. Esse aqui já tá resolvido. Agora tem que ver aquele ali. E já volto.
Voltando aqui, galera, eu acho que é a ligação desse lado aqui também, porque, ó. Você viu quando eu abaixo, ó? Bem aqui, ó. Só se eu cortar e remendar aqui. Ou com solda ou com fita. Eu vou ver o que eu faço aqui. Já volto.